Essa matéria tem oferecimentos culturais de Clínica Med Center Salinas, a melhor clínica especializada da região do Salgado. Clínica, laboratório, exames por imagem e medicina do trabalho você encontra na melhor e maior Clínica Med Center Salinas, localizada no antigo cartório Oliveira, na Travessa Ezequiel Lisboa, número 130, bairro Alacilândia. Clínica Med Center Salinas. Universidade EAD Unicesumar, a melhor educação à distância e presencial do Brasil, segundo o MEC. Universidade Unicesumar, localizada na rua Atalaia, número 12, de esquina com o Colégio Abre. Unicesumar, realizando sonhos. Homecell, assistência de celulares e computadores. Qualidade e assistência em primeiro lugar. Localizado na rodovia PA 124, quilômetro 1, ao lado da Alves Peça. Contato 998-3002-65. Homecell, qualidade e assistência em primeiro lugar.